A máquina de movimento perpétuo, nós já sabemos que ela não existe. Mas na física existe um princípio que nós precisamos analisar. É o princípio da conservação da energia. A esfera, ao estar nessa altura, ela possui uma energia conhecida como energia potencial gravitacional. Quando a esfera começa a descer a rampa, o que nós observamos é que a energia potencial gravitacional é convertida em energia de movimento ou energia cinética. Mas, pelo princípio da conservação da energia, se não houver nenhuma perda no caminho, a esfera deveria sair dessa altura e chegar até a mesma altura, não subir a uma altura maior. Nesse caso, a gente percebe aqui que é necessário fornecer para a esfera um pouco a mais de energia do que apenas a energia potencial que ela possui. Então, aqui dentro, existe um motor, e esse motor vai fornecer a essa esfera mais energia, fazendo com que ela converta a energia que ela possui em energia de movimento, que é energia cinética, e retornando ao mesmo ponto. Então, nesse caso, vamos ligar o motor e observar o que acontece.